se arrepende desse encontro com essa mulher? Não posso me arrepender porque eu não posso voltar atrás e desarrepender para arrepender de novo. Se eu pudesse, eu não olharia para trás para aquela voz doce e suave, sabe? Moço, moço, ei, moço, como descrevi no início. Mas já que eu não posso me arrepender porque o prazer que ela me deu é uma coisa que É um homem maior que a sua vida. queria ter. E a dor só me leva até ela, só me transporta. Ela realmente merece alguém que possa satisfazê-la sem expor, sem possibilitar que ela se exponha, pois ela é realmente uma flor do Jardim de Deus. Ela tem tudo que um homem amante das mulheres gostaria de ter. E não posso me arrepender. Pela dor, eu já sofri demais. Sofro hoje bem menos. Mas não posso, não pode apagar isso mais.